acompanhando a movimentação em torno dos vereadores, do candidato, principalmente do DEM? O senhor sabe quantos o partido fará? Olha, ele tem bola de cristal. A gente está vivendo uma eleição sui generis, porque é a primeira eleição sem coligação proporcional. Por outro lado, uma eleição com pandemia. A gente não sabe se o nível de comparecimento em geral do eleitor vai ser alto. Então existem muitas dúvidas aí, o que torna difícil fazer uma previsão. Agora, a gente está na esperança de fazer pelo menos 9 vereadores no Democratas.